a conexão com a Battle.net interrompida. Pô, de volta? Requer mais ouro. Sério, velho? Será que dá pra arriscar isso daqui? Opção que tem essa rodada. Quem que tu quer que eu mate? Que tu quer? E chuta! E chuta! Quem que tu quer que eu mate? Qual é?
que tu quer? Perdeu. Já comigo. Porra. E chuta. Qual é? Quem que tu quer que eu mate? Chuta! Pô, maneiro! O que tu quer? Quem que tu quer que eu mate? Chuta! O que tu quer? Já comigo. Vamos botar pra quebrar. Thank you.
ainda bem. Se estivesse, ficaria pistola com uma PVP eterno desse, velho. Bruta! Muito obrigado pelo seu Prime, meu querido! Espero que esteja gostando da live, muito embora eu esteja jogando Custom Hero, né? Mapa desgraça, mas obrigado aí pela sua ajuda, meu querido! Aquela moral demais! E agora você tá com o distintivo de Grant aí no chat. Agora você evoluiu de peão pra Grant. Quem que tu quer que eu mate? Requer mais lenha. Quem que tu quer que eu mate? Chuta! Ai, não. Lineup aqui. Pra hoje. O que é que tu quer? Eu quero teu boneco, Henrique. Eu não. Thank you.
Quem que tu quer que eu mate? Vamos botar pra quebrar. E chuta. Que isso? Morra. Que isso? Vamos botar pra quebrar. O que que tu quer? Requer mais lenha. E chuta. Quem que tu quer que eu mate? O que tu quer? Requer mais ouro. O que que tu quer? Quem que tu quer que eu mate? Bro, aqui preocupa no PVP final, velho.
Mas, Rafa, lembro que quando eu jogava tinha um TD que no final tinha o Ronald McDonald. Esse eu não conheço. Eu não sou muito de jogar Tower Defense. Eu não conheço tantos Tower Defense assim. Element TD, o último é... É Ronald McDonald? Element TD eu lembro. Joguei, mas... Eu lembro, eu acho que eu nunca cheguei na última wave. O Rafa era o... Era o pro, então. E chuta! Pô, maneiro! Ai, tá bem isso. Como é que eu precisei, velho? Requer mais lenha. E chuta. Anga. O que tu quer? Requer mais lenha. Requer mais lenha. Quem que tu quer que eu mate? O que tu quer? Qual é? Perdeu. Já comigo. Aparentemente, esse boneco aqui tá um pouquinho mais perigoso. Só aparentemente. Eu descobri quem vai ser um perigo também. Anos! É nóis então, Henrique! No próximo intervalo eu faço a devida comemoração aí pra você, velho. Merece, mas muito obrigado por passar aqui junto, pessoal da live. Mandem feliz aniversário! Mandem feliz aniversário pro Henrique.
Caralho, Henrique. Obrigado do coração de passar aí essa data especial aqui junto. Cara jogando Custom Hero Survival. Quem que tu quer que eu mate? Um monte de gente maluca. Chuta! Aí desse chat, velho. Quem que tu quer que eu mate? Ô, maneiro! Chuta! Muito carinho, mano. Isso também deve ser caríssimo. Requer mais leite. O que tu quer? Maluco, é quase a mesma ideia de que o jogo que você tá jogando. Exatamente, né? Espero passar todos os meus aniversários. Que isso? Obrigado, velho. Obrigado pela moral, de coração, velho. Requer mais lenha. Chuta! Por favor, velho. É Léo. O que tu quer? Léo é Léo, né, guys? Léo é linda. Cadê a lenda desse joguinho? Quer mais qual lenha? É? Chuta! Já comigo! Puta, fui pro Léo? Quem tu quer que eu mate? Também tá de slow out, né? Vamos botar pra quebrar.
tomei de redução ali. Quem que tu quer que eu mate? E chuta! Quem que tu quer que eu mate? Qual é? E chuta! O que tu quer? Quem que tu quer que eu mate? O que tu quer? Vamos botar pra quebrar. Qual é?
Quem que tu quer que eu mate? Que tu quer? Chuta! Qual é? Que tu quer? Chuta! Quem que tu quer que eu mate? Ô, maneiro! Porra! Perdeu! Vamos botar pra quebrar. Qual é? Que isso, velho? Quem que tu quer que eu mate? Que tu quer? Chuta! We'll be right back.
Ei, Waniwanga! E chuta! Oponente puro? Ui! O que tu quer? Quem que tu quer que eu mate? Já comi. Waniwanga! O que tu quer? Quem que tu quer que eu mate? Vamos botar pra quebrar. E chuta. Ô, maneiro. Tá rendendo do jeito.
chuta! Vai, Rioram! Estamos! Tem jeito de jogar mapa ruim no Warcraft 3. O que eu tenho jogado todo dia? Caralho, vi teu post sobre um evento de altos RTS, hype. E aí, mano? Quero! Eu tô tentando organizar, mas esses últimos tempos... Eu tô tentando puxar algum lugar em São Paulo que tem estrutura. Por enquanto, tá difícil. Tô com várias reuniões, várias reuniões. Tentar viabilizar. Se não, vai ter que ser em Curitiba. Como já é o treta, né? Eu sei que você é da comunidade e é um dos grandes nomes do nosso Street Fighter, né? Tá. É mais lixado do que jogos de luta. Eu sempre acompanho teu trampo lá também. Também vim dos jogos de luta. Querendo ir muito no treto pra jogar o camp de MK9, cara. Quer dizer, eu já sou de Curitiba, né? Eu vou no treto de qualquer forma, mas eu quero jogar aquele campeonato de MK9. É, sim, ainda tá bem lixado. Tá bem lixado mesmo. Mas a gente tem PR e tal. E várias streams que quando abre, velho, com a galera de alto nível do Brasil, Dogão, Miguel, Cru, Fire, toda essa galera aí quando joga hype os BR, sempre estão lá acompanhando. Eles são muito respeitados lá fora. A maioria dos RTS, eu tô sentindo que tá tendo uma crescida, assim. Ele morava junto com você, mano. Nossa! Aí tá uma história. Sempre tô... Tô vendo o quão próximo tá os jogos de luta com... A comunidade de jogos de luta com a de RTS. Sempre tem alguma coisinha que puxa. Putz! Sempre tem gente que joga os Ogenos, conheceu. Que é dessa época também, né? Se tu não souber jogar, tu é massacrado. É total, velho. Isso é real demais. Ô, maneiro! Ai, velho, você vai ficar atacando stun sempre? Inferno! Olha esses stun! Porra! Eu juro que ele fala porra, velho. Qual é? É, manitos. O que vai acontecer agora, eu não faço ideia. Mas se eu ganhar, eu ficarei extremamente surpreso. Mas eu não vou ganhar. Jamais ganharei essa partida, velho. Jamais. Eu quero mais um. Não vou ganhar, velho. Por isso que não vou ganhar. Quem que tu quer que eu mate? Vou ganhar, velho. Sinto o que eu senti. Por? Battle Royale World vai acontecer agora. Qual é? Ah,
vou ficar no meu cantinho, né? No cantinho, até alguém querer startar uma briga com o Kirby. Vou ativar uma magia. Ninguém quer brigar ainda comigo. Tranquilo. E chuta! Pronto, matei o gringo. Já tô feliz. Nossas tropas estão sendo atacadas. Eu entro, será, na briga deles? Agora eu vou ter que entrar, né? Agora eu vou ter que entrar na briga deles. Pô, maneiro! Agora só sobrou eu e você, né? Já comigo! Tem o Aniwanga! Já comigo! Pô, maneiro! Porra! Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Nem sei como dei dano. Nem sei como dei dano. Mas estava lá, ele. O troll. Glorioso. O Eterno. Só a beleza, né?